Olá, sejam bem-vindos a mais uma videoaula dos cursos Construir. É, bem, pessoal, na última videoaula eu disse que esta daqui seria a nossa Última videoaula do curso AutoCAD 2016 aplicado à construção civil, na qual nós veríamos a parte de plotagem a parte de configuração de penas. Porém, eu percebi um erro na fachada. E agora você vai conferir a importância de se trabalhar com blocos quando nós temos elementos repetitivos no desenho. Então, vamos voltar aqui para o model e já vou mostrar para vocês. Algumas pessoas já devem ter percebido, percebido, né? Então, aqui no caso, eu acabei deixando a viga exposta. E essa viga aqui, ela não pode ficar exposta. Na verdade, aqui, se eu tiver um único acabamento, essa linha aqui não aparece. Essa linha aqui de cima. A não ser que eu tenha um friso aqui também na sacada. Ok? Então vamos ver aqui no SketchUp para você entender melhor. Aqui no caso você já sabe que eu deixei as vigas expostas apenas de forma conceitual para que vocês pudessem entender melhor os cortes, tá ok? Como que a estrutura se comportaria nos cortes. Porém, se nós formos considerar na verdade aqui um pavimento sobre o outro, essas linhas aqui não aparecem. Quer dizer só, vou copiar aqui. Então vamos lá. M quem já sabe SketchUp sabe que na verdade eu estou copiando aqui o pavimento, ok? Então vou copiar até aqui esse trecho. Vamos lá repetir aqui cinco vezes, ok? Prontinho. Veja então aqui o nosso prédio. Então aqui no caso nós temos todas as vigas aparecendo na fachada, olha, tá vendo? Um sobre o outro. Porém, se nós tivéssemos um revestimento único aqui você concorda que essa linha aqui não apareceria, a não ser que nós tivéssemos aqui os frisos? Então, teria que ter um rebaixo aqui na alvenaria, para cima e para baixo da viga, ok? Então, é isso que nós vamos ajustar lá no nosso desenho. Nós vamos deixar realmente com friso, porém com linhas mais suaves, com linhas mais finas, ok? Deixa eu voltar aqui para o AutoCAD... E agora é o seguinte, imagine que você tem aí já sua fachada prontinha, e se você tivesse que arrumar isso um por um, se você não estivesse trabalhando com bloco. Agora, como são blocos, nós podemos já arrumar aqui no próprio bloco. Vamos então, Eu vou clicar em qualquer bloco ou aqui na fachada total ou aqui na fachada individual. Aperte o segundo botão do mouse e vamos lá. Você já sabe, edit block in place, ok? Vamos editar no local. Deixa aqui fachada marcada, ok? Então vamos lá. Primeira coisa a fazer, nós precisaremos explodir este, este retângulo, ok? Então vamos lá, ó, X, enter, vou explodir aqui e enter. Agora, aqui na parte de baixo eu não tenho um friso, porque aqui a viga está acabando aqui embaixo. Veja, aqui no caso eu não tenho um friso, ó. A linha vai acabar aqui. Eu quero fazer um friso, na verdade, apenas aqui, nessa parte de cima da viga. Então, vamos lá. Nós já temos que mudar o layer. Se aqui é o layer, é, o cian, se é apenas 0,4, aqui eu vou trabalhar com pelo menos um a menos. Olha, ok? Só que eu acho que vai ficar forte, vai continuar forte para um friso. Então, o que, que eu farei aqui? Eu vou mudar, então, as penas. Aqui eu vou deixar esse friso. Um arque pena 01. E aqui eu vou deixar este friso com arque pena 02. Por quê? Porque esse volume da fachada está mais à frente. Então, vamos aqui para tre... o SketchUp de novo. Veja. Estou apenas dando um peso gráfico no desenho. Então, como aqui está mais próximo, esse friso ficaria mais forte em relação ao observador, ok? Então, agora aqui, ó, enter. .03, ok? Que era o friso como nós estávamos trabalhando aqui para baixo. Tá prontinho agora? Entendeu a diferença, tudo bem? Agora basta vir aqui em Edit Referência e salvar esse bloco. Você vai dar save e aqui vai dar OK. Veja, prontinho, olha. Nossa fachada está corrigida, e agora essas linhas aqui serão mais fortes. Mas ainda temos um outro probleminha. Observe. Esse ponto aqui, esta linha também não existe, porque essa linha aqui é a linha da viga. Vamos ver aqui no 3D. Na verdade, aqui nós temos apenas um apartamento. Se fosse o prédio todo, nós teríamos que espelhar para cá e teríamos dois apartamentos com as sacadas espelhadas. Então, esta linha aqui não existiria. No máximo, poderíamos ter um friso também. Aqui nesta parede, tá ok? Mas no caso, eu quero deixar um acabamento único aqui nesse trecho da fachada. Eu quero vir aqui com uma pintura ou com uma textura e deixar única, tá ok? E é o que faremos agora novamente aqui no AutoCAD. Então, podemos entrar em qualquer bloco, veja, atualizamos aqui. Aqui também automaticamente já mudou. Vamos agora mexer aqui? Clique no no bloco, aperte o segundo botão do mouse, edit block in place. OK? Vamos lá agora. TR entre duas vezes. Então, podemos apenas cortar aqui. Vem aqui no finalzinho, edit referência e acha aqui para salvar, depois aperte OK. OK? Então veja, já atualizou automaticamente aqui na fachada toda, tá OK? Agora é o seguinte, aqui também, nós teremos que arrumar a parte de baixo, porque o bloco é apenas aqui em cima. Esse trecho aqui, que vem lá do térreo, nós não temos, não está como bloco. Então, vamos atualizar aqui, veja. Na verdade, eu não posso usar o pincel, porque aqui é um bloco. Então, aqui eu vou mudar para. Aqui, apenas 01. Aqui eu vou explodir. tá ok? Olha, X, vou explodir aqui. Agora, sim, vou dar um. TR aqui, Enter duas vezes, olha, apaguei. Inclusive, agora, como nós temos aqui uma linha única, eu posso até apagar essa linha aqui de trás, posso clicar aqui e trazer até aqui embaixo. E evito linhas sobrepostas na minha fachada, tá ok? Veja, agora nós temos aqui um elemento único, e essa linha aqui de cima, que é o friso, vou explodir aqui mais uma vez. E agora, aqui sim, olha, esta linha aqui eu vou dar um offset de ponto 03. Vamos mudar o layer dela. Vamos lá, aqui, 02. Prontinho! Agora sim, nossa fachada está conceitualmente correta. Bem, talvez alguém aí esteja se perguntando. Eh, Roberta, por que, que você disse que está conceitualmente correta? O que quer dizer esse conceitualmente? É que, na verdade, nós temos apenas a planta de um apartamento. Nós não temos a planta do pavimento completo. Nós não temos a planta do prédio. Então, não sabemos se, na verdade, aqui nós temos um outro apartamento, se essa sacada é replicada pra, para esse lado, até porque aqui nós teríamos que ter um corredor, um hall de entrada para esse apartamento. Então, mesmo que eu tivesse um apartamento replicado aqui, ele seria um pouco diferente desse por causa da entrada, concorda? Não posso simplesmente dar um micro aqui, ficaria porta sobre porta. Então, eu não sei se essa parede, se essa linha vai acabar exatamente aqui. Então, aqui no caso, eu não saberia se esse trecho de parede realmente existe. Porque se eu tivesse uma sacada replicada aqui, seria um único acabamento. Então, esse trechinho aqui não existiria. Quer ver? Então, deixa eu mostrar aqui para ficar mais fácil de entender. Olha, vou copiar aqui do lado para não perdermos esse trecho aqui. Tudo bem? Então, na verdade, é, vou copiar aqui. Nós vamos fazer o seguinte, olha só. Agora eu vou explodir tudo, porque eu não quero mexer naqueles blocos, tá OK? Olha, vou explodir aqui e vou dar um mirror. Para começar, aqui seria uma parede única, tá OK? Então olha, vou dar um mirror aqui bem no meio. Então vou apagar todas essas outras linhas aqui. No caso de ter uma sacada, um replicada, né, espelhada, veja só como que ela ficaria. No caso, se a sacada acabasse naquela linha, daí tudo bem, estaria correta. Mas caso não acabe, caso não acabe nós teríamos isso daqui, olha. Aqui eu teria que dar um mirror, olha. Mi. ok, enter. Vou pegar aqui bem o meio dessa parede aqui. Então veja como ficaria se fossem as sacadas aqui. Replicados, ok? Então, no caso, o que, que eu teria que fazer aqui, se eu quisesse representar apenas esse lado? Passar uma linha aqui de secção e dar trim no restante, ok? Por isso que eu falei para vocês conceitualmente, porque seguindo a planta de um único apartamento, o que nós entendemos é que aqui seria uma linha reta, tá ok? Mas, como eu não sei se aqui é um espaço, se é uma outra sacada, então. Seguindo apenas a planta do apartamento, a nossa fachada está conceitualmente correta. Tá ok? Bem, com a fachada pronta agora, na próxima videoaula partiremos para a configuração de penas e também para a plotagem. Daí sim, a aula de número 29 será a última desse curso. Tá ok? Então, até mais.